Salve, rapaziada, voltamos aqui com o nosso modo carreira de jogador. Faz alguns dias que eu não tenho jogado e gravado o MC jogador, mas agora voltamos e olha só, gente, vou enfrentar meu ex-time Real Madrid, um time que eu fiz história, a gente teve campanha incrível lá na Champions League, isso mesmo, semifinal de Champions League contra o Real Madrid. Eu andei lendo nos comentários e vocês curtiram essa câmera que a gente tá usando, que é a câmera rumo ao estrelato fake, vamos dizer assim, porque a câmera do rumo ao estrelato do PES eu acho melhor, por isso que eu falei fake a do FIFA, mas é outro tipo de câmera na verdade, bem parecido. A gente vai continuar usando ela pelo menos essa temporada, já que vocês estão curtindo. Vamos lá, vamos fazer um aquecimento aqui contra o Brighton, tá? Preparação pro jogo que importa nesse episódio, que é o do Real Madrid. Já deixa o like e se inscreva no canal também. Que bola rolando, né, gente? Bola rolando, o City sai com ela, estádiozinho lotadinho, daquele jeito que a gente gosta. Caraca, olha o Bellingham carregando. Pode fazer o cruzamento, Gol! Foi gol contra? Não, foi gol meu. Que isso, mano? Primeiro ataque do City, a gente já começa marcando. Olha o Haaland, como ele faz o cruzamento e a gente entra sozinho, né? O zagueiro tentou chegar, mas não conseguiu. Que início perfeito, pô. Tava nem esperando por isso não, pô. Na moral mesmo. Até achei que tinha sido gol contra pela comemoração ali, demorou um pouco pra comemorar o jogador. Mas tá aí, 1-0. Olha que perigo, manhã. Sempre o manhã salvando a gente, né? Boa, a gente já deu uma pedaladinha aqui. Tenta escapar. Ai, ai, tentando controlar a bola. Que isso, mano. Tava no limite, velho. Tava no limite. Vai ter arremesso pro Manchester City. Vamos lá. Escapamos bem no meio dos dois ali. Olha lá, ó. Boa, a bola deu tapa, Valverde. Tocou pro Dembélé, Dembélé chegou dividindo, Dembélé brigou, escanteio, hein? Escanteio. Lá vem bola. Vamos tentar o voleio. Nossa, se faz, mano. Se faz. Olha como ele armou um bonito voleio. Camisa 10 atrapalhou. E passou perto, tá? Passou perto, mano. Rapaz, se eu faço isso aí, ia ficar felizão, cara. Opa, saiu errado. Boa. Dembélé. Boa bola. Lucas. Já serve o Haaland. Gol! Duplinha afiada, dá-lhe mortal. A duplinha afiada. Nossa, o Haaland invadiu ali. Eu também, todo mundo invadiu ali o arquibancada, olha lá. Todo mundo, mano, que beleza, hein. Que maravilha. Eles erraram a saída de bola, Dembélé tocou no Lucas. Passezinho pro Haaland. E o Haaland soltou uma bomba. Nem precisava soltar uma bomba, mas o Haaland é ignorante, solta uma bomba pra, mano, marcar mesmo o gol, tá ligado? Pra confirmar, eita. Eles estão vacilando, hein. A gente já deu o giro aqui. Já passou o Haaland. O Haaland vai. O Haaland devolve. A gente bate. Gol do City de novo. Que isso, mano. Agora não invadiu outro mancada por quê? Invade, filhão. Invade. Foi boa jogada, né? A gente arrancou. O Haaland fez direitinho, ó. E aí finalizou rápido no canto. 3-0 em quantos? 27 minutos. A gente vai amassando o Brighton. Lá vem o time de novo. Haaland. Haaland. Solta no Lucas. Ai, mano. O domínio já não foi bom. Tapa pro Haaland. Que bola. Vamos ver o que o Haaland vai fazer. Fez a finta. Se manda o Haaland. Acabou se atrapalhando, mano. Vamos lá, vamos lá. Tá vindo 26 atrás de mim. Vai pegar mesmo? Vai pegar nada. A gente leva pro lado. Chute. Caramba, mano, passou pertinho. A batida, olha lá, velho. Ai, subiu um pouquinho demais. O time recupera. A gente já consegue arrancar em velocidade. Que giro bonito. Ele se manda, traz pro meio. Tenta mais uma finta, Pereira pegou. Bola nas costas. O Brighton tem a chance de descontar. Batida na trave, voltou pra ele. Pra fora, mano do céu. Quase que eles diminuem. Vamos brigar aqui, vamos ver se a gente ganha. Boa bola pro Haaland. O Haaland domina. Nossa, deu um tapa bonito o Haaland. A gente... que foi isso? Mano, o cara não quebrou minha perna, não é nada não, pô. A falta mais dura que eu já recebi na... no modo carreira, com certeza. Mano, assassino maluco, velho. Foi pra matar mesmo, que isso? Olha lá, velho, o pulo que a gente deu. O cara ganhou o cartão amarelo só. Mano, se liga, a gente fez a finta aqui, ó. Deu um tapa na frente, o cara... Nossa, mas foi muito violento, gente.
O cara não ia achar nada, tá vendo? Eu ia correr livre lá pra ponta. Eu dei o tapa, o cara foi seco. Ele chega fazendo a falta de uma forma violenta, absurda, mano. Uma das faltas mais violentas, se não a mais, que eu já recebi no modo carreira. Bom, aparentemente não sentimos nada, gente. Tá bom. Vamos tentar uma batida diferente? Não, não vai dar. Vou ir pra perna errada. Vamos puxar a bola. Deu uma... Driblou ninguém, né? Mas tá valendo. Bora. Lá vai o Bellingham. Botou na frente. Lá vai o Bellingham. Tentou o chute. Foi travado. Olha o Haaland. Já abriu bem pro Lucas. Ele já bota na frente. Se manda. Tenta o chute. Ele fez a finta. Bateu o golaço. Gol! Pra fazer o hat-trick. Rapaz, a gente deu um fake shot ali. Não sei se encaixou o fake shot perfeito ou o cara encostou na bola, mas o lance foi rápido. Parece que foi bonito o nosso drible ali no jogador. Olha lá. É, a gente deu um corte ali no cara, sai dele e finaliza bem. Galera, tá 4-0. A gente tem um jogo contra o Real Madrid. A gente já marcou um hat-trick. Vou pedir substituição pra dar uma descansadinha e chegar 100% contra o Real. Ih, rapá. Agora o cara tem que fazer. A gente já é substituído no momento que a gente toma o gol, né? Mas a zaga parou, dormiu, né? O Guardiola conversando ali. Atuação de gala do camisa 10. Acabou 4-2, né? Tomamos mais um gol do Lino aos 78 minutos. E era semifinal de Emirates Cup. Eu nem me liguei, cara. Nossa senhora, semifinal de Emirates Cup. Podia ter dado ruim, mas deu muito bom. O time jogou bem. E agora a gente... Eu não sei se tem dois jogos, mas acho que é só um jogo. Então a gente foi pra final, acredito eu. Mas o foco é agora. Semifinal da Champions contra o Real Madrid. O primeiro jogo na Inglaterra. Então, assim, é importante. A gente tem que fazer um bom resultado. E o Barcelona pega o Atlético de Madrid. A gente tá brigando ainda pela artilharia. A gente não é o artilheiro. A gente tem 5 gols, tá? Na verdade, a gente tem 6 gols, né? O artilheiro tem 8, que é o Ansu Fati do Barcelona. Moleque, deu certo aqui, hein? Tá sendo artilheiro da Champions até o momento. Então a gente tem que virar o artilheiro, estragar a festa do Ansu Fati e, é claro, né, conseguir uma classificação aí contra o Real Madrid. Primeiro jogo, então vamos lá, hein. Real Madrid é pesado, nosso ex-time, gente. É um papo aqui, ó, na moral, um papo pesado mesmo, jogo tenso. Se bem que não é o mesmo Real Madrid, é um Real Madrid muito modificado. Olha como o time mudou muito, cara. Se liga, o trio de ataque não existe mais, né? O Vini Jr. tá no Liverpool, o Rodrigo tá no Tottenham e o Lucas tá no City. Então, esse trio de ataque já não existe, que era um trio poderoso demais. O Barella tá lá ainda. E aí, esse Julen John e o Maffeu, não sei se eles estavam e não jogavam, mas eu não lembro deles. Christensen, eu acho que já tava na época. O outro zagueiro também tava, o alemão, um jovem bom zagueirão. O Major, não era ele, era outro lateral e o Livramento já tava lá, se não me engano. E o Mendy, ele foi contratado, eu não sei se quando eu tava lá, eu acho que sim, mano. Mas é um time muito modificado, mas muito modificado mesmo, principalmente o trio de ataque. Vamos ver como é que eles estão. Eles devem estar bem porque eles estão numa semifinal de Champions. Mas a gente tem que ir pra cima com tudo dos caras. E vamos lá, gente. Começa com o Real Madrid. Real sai com a bola. City, Real Madrid, jogo pesado da semifinal aí da Champions League, né? Principalmente pelo lado do Real Madrid, que deixa muito mais pesado porque os caras têm muito título de Champions e a gente tá em busca da nossa primeira. Olha o Johnson. Vai lá, vai em cima. Ai, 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 que perigo. Boa. Boa, Theo. Vamos lá, os caras estão adiantados, hein? Haaland já devolveu. Ô, louco, fala do moleque ali, hein? Que desarme. Olha o... Que bolão! Que isso, os moleques jogam muito. Olha esse moleque aí, cara. Esses cabeludinhos do Real Madrid jogam muito, pô. Fala dele. Julen John? Quem é esse cara, pô? Uma tabela rápida no meio. Que belo passe. Que passe. E ele finalizou muito bem de esquerda. Tira do goleiro, mas finalizou bem demais. O Real Madrid sai na frente. Boa bola do Bellingham. A gente domina bem. Já invade a área. Consegue fazer a finta. Traz pra dentro. Bateu. Golaço. Gol. E ele resolve. Ele comemora, né? O gol contra o ex-time. Rapaz, que resposta. Tá deitando, tem jeito, tá deitando. Que bola do Bellingham. A gente ganha ali do lateral, sai do zagueiro e aí chuta forte sem chance pro Mendy. Os caras jogam bola, hein. Os caras têm um passe bom. Olha aí, vai chegando de novo o Real Madrid. O Real Madrid gira a bola. Limpador de para-brisa de um lado. Jogou bem a zaga. Haaland toca pro Lucas. A gente escapou, deu um tapa na frente, tira do zagueiro. Lá vai ele, se manda.
tem a chance de fazer mais um, vai chegar, bateu no cantinho! Gol! Pra fazer mais um! E tem comemoração inusitada! Cara, que arrancada, a gente deu um tapinha, tirando o zagueiro na hora, não sei se vocês viram, a gente deu um tapinha por cima ali. E aí, mano, arrancada maravilhosa, finalização perfeita pra fazer o segundo do City. Rapaziada, aqui foi o momento chave, ó. O zagueiro tava vindo fechar o nosso espaço aí, ó. Deu uma levantadinha, tirou ele todo da jogada. Acabamos com camisa 4 e aí só o gol nos parou, ó. A gente foi e bateu bem demais no cantinho. É, que jogo, hein? 3 gols em menos de 20 minutos, jogão. E já vem o Real Madrid de novo. Os caras são bons, cara. Cheio de habilidade, cheio de espaço bonito, chute. Manhã. Ô, Valverde, tem o Theo passando. Tapa pro Theo, será que ele ganha? Vai fechar o zagueiro bem, ó. Bom corte, eles vinham com um perigo. Fazer a pressão, quase roubamos, quase. Nossa, os caras saíram bem. Olha o Peter, tocou no meio. Gol deles, pensei que tinha ido pra fora. O Real Madrid empata, senhoras e senhores. E que jogo maluco é esse? Esse gol de empate muda completamente. Olha lá, esse cara aí é o cabeça pensante do time, né? O 44 ali. Ele que deu a primeira assistência, agora acha o Barella e dá a sua segunda assistência. O Barella marca. Olha o Haaland, vai fazer o quê? Jogar no individual, Haaland? Tocou no Dembélé. Dembélé? Não. Ah, olha o Maffeo, tem a chance, botou na frente, que jogada! Olha o Lucas pistolaço lá, mano. Pistolaço, a gente pistolou lá de longe. O Real Madrid vira e tá na frente. Que jogo! Olha lá, que jogada do 2. Tocou de novo, 38 marca. Julian John vai fazendo grande partida. Não só ele, né? Mas ele marcou 2 gols já. A gente já sai do primeiro. Tem um espaço aqui. A gente consegue ganhar. Se manda. Tem que fazer. Tem que fazer. Tem que fazer. Gol! Hat-trick! O artilheiro marca de novo. Que jogo doido. Que jogo maluco, mano. A zaga do Real Madrid tá lenta. E aí, mano, a gente aproveita. Segundo tempo. Opa. A gente deu uma balançada. Lá vamos nós. Lá vamos nós. Lá vamos nós. Ai, deu uma adiantadinha a mais. E aí perdi o time do chute, mano. Que jogo doido. O Haaland procura o Dembélé. Dembélé tá um pouco sumido da partida. Bora, Dembélé. Tem 4 aqui. Tô... Opa, a gente consegue escapar. Foi bem agora o Christensen. Não deixou a gente jogar, não. Escanteio. Essa é a chance de gol que faltava. Lá, vem bola na área. Vamos brigar aqui. Cabeçada, salvou o goleiro. Salva o goleiro, salva o Mendy. E é mais um escanteio. Entrou o Osimhen. Cruzamento, a bola foi nele. A gente vai brigar, ele tira. O jogo tá quente. Não deu pra sair do cara aqui, mano. Marcou bem. Escapou bem demais. Tentei fazer a falta, não consegui. Vai, Theo. Fecha aí, pô. Os caras vêm tocando sempre, envolvendo. Olha isso. Boa. Lá vem Haaland, tá sozinho. Calma, Haaland. Tocou bem. Dembélé. Os torcedores do City pedem pro time. Dembélé, foi falta. Foi falta no Dembélé. Cartão amarelo ali pro Maffeo. Bora, bora fazer a pressão aqui. Conseguiram sair bem. Osimhen já toca. Boa, recuperado. Cortou bem o passe. Fecha a marcação. A gente escapou do cabeludinho ali que tá jogando muito. Vai levando. Ai, ai, dei mole e Barella roubou. Eles querem o gol da vitória e não vão parar. Lá vem o Real Madrid, Johnson. Fecha, fecha, fecha. Isso. Recuperamos. Escapamos. Vambora. É a hora da arrancada. Tem que funcionar. Se manda, deu tapa. Lá vai ele. Com muita velocidade. Se manda pra fazer a batida. Golaço! Gol! Ele marca de novo. 4 gols contra o seu ex-clube. Que isso, mano? A lei do ex funciona.
E funciona forte demais no estádio do City. Cara, que batida linda lá na entrada da área, com curva no ângulo, tirando completamente do goleiro. E aí, substituição tripla do City para segurar o Real Madrid. Tem que cuidar, senão os caras vão lá e marcam, né, mano? Os caras vão lá e marcam, ó. Ó, ó, tá levando, tá vendo? Conseguiu escapar, cruzou para fora. Eles têm um escanteio no último segundo, mano. O goleiro tá na área, tá? Cruzamento, tira daí. Já deu um chutão pra cima, o juiz vai acabar. Acaba a partida, o City vence com 4 gols do Lucas. O cara foi avassalador, mano. E uma partida excelente do Real Madrid também, jogou muita bola. Jogão, jogo bom, jogo de semifinal da Champions, jogo gigante. E eu tava pensando aqui, rapaziada, foi a nossa atuação que tava faltando na Champions. Nessa temporada a gente não tinha tido nenhuma partida, tipo, absurda. A gente teve boas partidas, até contra o Leipzig, que foram dois jogos difíceis. A gente jogou muita bola, chutou um monte de vezes. E o goleiro tava catando tudo, contra o Bayern de Munique também. Mas agora realmente foi a partida que tava faltando na temporada, uma partida gigante na competição, que é gigante também. A Champions League. Cara, tava vendo aqui o calendário, a gente tem o Newcastle e depois já é Real Madrid. Só que o Real Madrid a gente vai deixar pro próximo vídeo, mano. Vai ser a decisão, não tem nada decidido. A gente venceu aí de 4-3, mas é um resultado bem, bem próximo, né? Eles podem fazer 2-0 lá e acabar classificando pra grande final da Champions. Já na Premier League a gente tem 87 pontos, estamos nadando aqui, né? Nadando, abraçadas perto do título. Os nossos adversários estão bem atrás, o mais próximo tem 66 e o Newcastle, que a gente vai enfrentar agora, tem 46, tá na décima posição. Na Champions League, a gente virou artilheiro depois desse jogo, né? Marcamos 4 gols. Vou até checar, porque se o Ansu Fati balançou as redes, talvez ele tenha ficado ainda na primeira posição. A gente virou artilheiro isolado aí com 10 gols. Agora, na Premier League, mano, tem ninguém próximo da gente. A gente tá com 57 gols e o Lang ali, que tá em segundo, tem 21 gols. Então, assim, é uma diferença considerável, muito considerável. Bora agora pro jogo contra o Newcastle. Talvez eu jogue só metadinha também pra me preparar pro jogo decisivo contra o Real Madrid. Bora lá, enxugando nesse jogo aqui contra o Newcastle. Eu sou o Gustavo Vila. Ai, mano, olha o passe já de errado do Bellingham, mano. Lá vem os caras, que arrancada do cima, chutou bonito. Que isso. Tudo por conta de um passe errado do Bellingham. Começamos tomando no primeiro lance do jogo, inacreditável. E o cara driblou bem demais ali, o Rubem Dias, que... Olha aí o replay, Vilani. Que entrou com sono demais. E que golaço, hein? Olha como o cara esperou bonito, mandou no ângulo. Que finalização linda, na moral mesmo. 1-0 pro Newcastle, hein? Que início horrível. Vamos lá, vamos ver se o Bellingham acerta o passe agora. Agora ele lançou. Vamos pra cima dos caras. Tem um Haaland aqui. Vai, Haaland. Vai, Haaland. Soltou a bomba, defesaça. E o goleiro dos caras é o Ter Stegen, só pra vocês terem uma ideia. A gente gira, sai do marcador. Bateu na zaga, volta. Ai, ai. Bola muito perigosa aqui, mano. A gente consegue escapar. Vai levando. E aí, brinca. Vai levando. Nossa senhora, mano. Vamos soltar a bola. Bellingham. Ah, Bellingham. Boa, Bellingham. Dembélé. A gente sai. Vamos tentar o chute. Tenta achar o espaço. Soltou a bomba pra fora. Eles vêm pro o Bellingham. Haaland. Toque errado, Haaland. O Newcastle vai marcando bem, hein? A gente não consegue armar muita coisa, não. Tirando aquele ataque que a gente deu ali, que a gente driblou bem e tal. O Newcastle vai controlando bem a partida. Bola de pé em pé. Qualidade, precisão. Tierney. Os caras chegando de novo. Origi. Tocou. Boa. Trava bem a jogada. Haaland. Teve gol no Stamford Bridge. Vamos brigar aqui, hein? Guga, saiu o primeiro gol dos Blues. Agora já soltei no Dembélé. Dembélé devolveu na gente, bateu. Catou de novo. Catou de novo o Ter Stegen, mano. Que defesaça. Olha só, bola pelo driblou para um lado, driblou para o outro. Vai, Fofana. Não tá vendo a cor da bola. Os caras chegando bem demais. Defendeu, olha a sobra. Rapaz do céu. Escanteio. Os caras brincaram com a nossa zaga agora, hein? De novo, hein, os caras. Boa bola. Mount tem a chance. E aí? 2-0 pros caras. Rapaz do céu, Newcastle vai destruindo o City. Não chega, ele resolve sozinho.
Nossa defesa não tá jogando nada, nada. Os caras tão brincando, mano. Tão mais perdido que sei lá o que, velho. Tá tenso. Que golaço. Pra recomeçar o jogo. 2-0 no placar. Bora. Já toquei no Haaland. Boa jogadinha. Protege, usa o corpo. Haaland. Ai, Haaland. Valverde recupera. A gente escapa. Vai fechando bem. Os caras estão marcando bem, mano. Boa, Bellingham. Soltou o pé. De novo catou, mano. De novo Ter Stegen. Ter Stegen vai fazendo uma diferença gigantesca. Tá, rapaz, olha o Newcastle tocando, invadindo a área. Boa, James. A jogada parecia ter futuro, mas o lance não dá certo. Ele tenta o tapa. Haaland, tá, não vai dar aqui não. O centro das atenções no tive que voltar porque tava tenso. Já confirmou a aposentadoria. Vai deixar muita gente com saudade, Caio. Vai sim, Vilani. Boa bola, boa jogada. Dembélé. Haaland, tenta um passe pro Bellingham. Vou fazer o passe lá, ó. Boa bola no Dembélé. Tá apostando na James. Do seu toca no Lucas. Tenta escapar, consegue fazer o cruzamento. De novo, Ter Stegen, mano. O que esse cara tá fazendo hoje aqui, olha. Não tá escrito não, hein. Que goleiro absurdo. Cairia bem no City, hein. Cairia bem no City se Ter Stegen. Mount. Lemar. Poxa, o Lemar agora gelado, mas perdeu a bola. Já toquei logo no Haaland. De conhecer um dos Haaland tem um tapa que estranho, mano. Estranho. Boa bola. Chega a informação, teve vamos lá. Na velocidade. Primeiro encaixada que a gente consegue. O problema é o goleiro que é bom demais. Que defesa, velho. Que defesa absurda. Que defesa monstruosa. Foi no cantinho, baixinho. Difícil pro goleiro. James passou ali, hein. Boa, Fofana. Fofana passou também. Vamos tomar. Olha lá. Boa. Pô, a gente escapou bonito. 40 do segundo tempo. Vim buscar a bola porque tá difícil, né? Boa bola no Valverde. Valverde. Ai, Valverde. Bellingham. Tentou girar, bater. Não tem jeito, cara. Não tem jeito. A gente pode ficar jogando aqui 3 horas contra esse Newcastle que a gente não vai conseguir marcar. Eu ia jogar só metade da partida, joguei até o final, cansei. Não conseguimos fazer gol, porque o Ter Stegen tá numa partida brilhante. E ainda tomamos de 2-0. Parabéns, City. Antes eu não tivesse jogado, né? Descansava direto pro jogo do Real Madrid. É, rapaziada, o negócio é concentrar agora pro jogo do Real Madrid de volta. A gente tá na vantagem, mas como eu falei pra vocês, não é uma vantagem grande, tá? Vamos ver o que vai rolar no próximo episódio, promete. Porque foi um jogão o primeiro jogo, esse segundo jogo lá na Espanha promete demais. Tamo junto e até o próximo vídeo.